Imagens de um circuito mostram dois homens caminhando em direção à casa da vítima, que foi espancada antes de morrer. Essas são as imagens que nós temos antes do crime. Quem tem os detalhes para você é a repórter Revan Oliveira. Boa noite para você. Oi, Silvia, boa noite para você, boa noite a todos. Esse crime foi no dia 26 de outubro, no Jardim Caravelas. Um idoso de 62 anos morreu espancado por um desses homens que foi preso no mesmo dia. E logo na sequência, a polícia começou a investigação para descobrir quem era o coautor, que é o outro homem que aparece aí junto de quem cometeu o crime nessas imagens. O delegado responsável por essa investigação está aqui com a gente, delegado Ivaldo Mendonça, isso, né, doutor? Muito boa noite para o senhor. Explica para a gente, então, a dinâmica desse crime para que o pessoal de casa relembre. Essa pessoa que foi assassinada, ela já era conhecida do autor? Boa noite a todos. Sim, já era conhecido do primeiro autor que foi preso, né, chamado Delmir. O que ocorre? Na ocasião, na madrugada do fato, o Delmir encontrava-se numa distribuidora de bebida, na companhia do Alex. Estava ingerindo bebida alcoólica ou fazendo uso de maconha. E aí, em determinado momento, o Delmir convidou o Alex para fazer um corre, né? Ou seja, um crime na casa da vítima, que ele já conhecia a casa, conhecia o local, né? E dirigiram-se, então, até a casa da vítima, que as câmeras de segurança captaram esse momento. No local, as funções foram divididas. O Delmir, que conhecia o local, pulou o muro e o Alex ficou vigiando o perímetro do lado de fora. No interior da casa, o Delmir começou a espancar violentamente a vítima, de 62 anos, que gravemente ferida caiu e foi a óbito. Em seguida, o Delmir apoderou-se da televisão da vítima, pulou de volta para a calçada e os dois evadiram do local. E aí, como o autor foi preso, Delmir, ele falou quem era essa pessoa que ficou ali fazendo a escolta para ele. O Delmir foi preso em flagrante no mesmo dia e no interrogatório ele confessou a prática do crime, alegou que reagiu a uma agressão da vítima, né? Que foi a situação que ele falou, que não é verdade, e disse que estava acompanhado de uma pessoa que ficou do lado de fora. Só deu o primeiro nome, Alex. Foi aí que as investigações continuaram. Foi possível identificar essa pessoa de Alex, conhecido como Leleco. Pleiteou-se a prisão temporária dele, que foi deferida pelo Poder Judiciário, que foi cumprida na última segunda-feira, dia 6. Né? E no interrogatório, o Alex negou, mas durante a investigação foi possível coletar provas suficientes da participação dos dois do crime. Importante destacar que ambos já têm antecedentes criminais. Sim, ambos já têm passagens policiais por crimes graves. O Delmir tem passagem por tráfico de drogas e homicídio. E Alex tem passagem por furto a estabelecimento comercial, roubo a transeunte, roubo majorado. Então são crimes graves que eles já cometeram e agora vão responder pelo crime de latrocínio consumado. Parabéns pela investigação, doutor Silvier. Obrigada, Revana. Doutor, obrigado. Eu sei que o senhor tem um compromisso agora. Estou te liberando. Vai com Deus, doutor. Deus te abençoe, viu?